Olha, mais de 100 mil vezes obrigada. O Grupo ND e os voluntários encerraram a 20ª edição planejando a Festa do Trabalhador para 2024. É isso mesmo, já pensando no que vem. É a maior do estado. É feita para você. Um feriado para homenagear quem tanto contribui para o desenvolvimento e a economia. O trabalhador. Há 20 anos, a festa promovida pela NDTV Record é a marca registrada de Joinville para a data. Aos poucos, se tornou o que hoje é programação oficial do calendário de festas de Santa Catarina. E neste ano, 2023, é possível afirmar uma edição que entra para a história. A começar pelo número de voluntários. Profissionais dedicados em montar, preparar, passar um dia todo para acolher. Cerca de 500 pessoas estiveram envolvidas com toda a estrutura. Horas, dias antes para entregar uma festa e tanto. E assim foi. Além disso, o apoio do poder público, entidades sociais e privadas em querer e fazer parte do evento. Desde o lado de fora até a parte interna na Expoville, beleza, cidadania, lazer, esporte, música, muita música. Ritmos, embalos, gêneros que passaram pelo mais raiz como um sertanejo ou flashback aos mais atuais. Foram 11 atrações em pouco mais de 7 horas de palco. Uma forma de celebrar um feriado tão importante como é o Dia do Trabalhador. Na cidade em que, de acordo com dados do CAGED, foi o município que em 2022 mais gerou empregos do estado. É o maior PIB catarinense. E que ali na Expoville, quem contribui, se diverte. Em família. Depois do reconhecimento em lei estadual como a maior festa do trabalhador de Santa Catarina, também homenagens. Pela Câmara de Vereadores de Joinville, que virá em agosto numa sessão especial, aprovada por unanimidade. E ainda, em moção de aplauso pela Assembleia Legislativa. Mas o reconhecimento maior é o do mais esperado por toda a organização, o público. E como ele se fez presente. Milhares de pessoas, famílias, amigos, que a todo momento, desde a abertura dos portões até o encerramento, não paravam de passar, chegar ali pela rampa da Expoville. Tanta gente que faz valer ainda mais a edição histórica de 2023. Quem assiste, quem acompanha a NDTV Record e é parte da programação. Ganhando ainda mais força com a NDFM e o nosso portal ND+. Em 2023, cerca de 100 mil pessoas estiveram na 20ª edição da Festa do Trabalhador. No sorriso da criança, na diversão para todas as idades. O atendimento que veio para esclarecer um determinado assunto ou mesmo um novo caminho profissional. A proporção que a festa atingiu em números, em atendimentos e sua qualidade neles, a dedicação de todos, são fatores que justificam e muito bem essa edição histórica de 2023. Chegar aos 20 anos não foi tarefa fácil. Ter sempre os apoiadores, o público. Até uma pandemia foi preciso enfrentar, mas com o empenho de todos os envolvidos, o amadurecimento, crescimento e, neste ano, a consagração. Pelo Grupo ND, um muito obrigado. A Festa do Trabalhador faz parte da vida dos joinvilenses. E sua história de desenvolvimento de quem ajuda a construir a economia e a qualidade de vida da cidade. Música.